Olá, você vai ver na edição de hoje do Nazaré Notícias. Índice de chuvas deve aumentar no Pará neste inverno amazônico. A segurança nas estradas durante o período de carnaval. As regras do novo acordo ortográfico da língua portuguesa. E no quadro de direitos, vamos falar sobre juros bancários e empréstimos consignados. Hoje é quarta-feira, 3 de fevereiro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre o clima. Após um período de instabilidade, o Pará entrou no chamado inverno amazônico. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, o período de chuvas se estenderá até o mês de abril e o índice de chuvas ainda está abaixo do esperado. Desde o mês de janeiro que os paraenses enfrentam as chuvas do típico inverno amazônico. O tempo era instável nas primeiras semanas do mês passado, mas no início de fevereiro as chuvas apareceram. O inverno está se característico, né, com uma predominância de cobertura de nuvens intensa em toda a região metropolitana de Belém e o litoral, tanto as praias de Salinas, Bragança, Marapanim, Marudá, Souri, na ilha do Marajó, são regiões em que está a posição de uma faixa de nuvens, denominada zona de convergência intertropical, que está provocando chuvas ininterruptas, ou seja, são chuvas permanentes que vêm acontecendo desde o final do mês de janeiro e o início de fevereiro, e com certeza ainda vai ter mais alguns dias. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia Regional Pará, a quantidade de chuva está abaixo do esperado. É normal, porque essa posição da zona de convergência intertropical no litoral, ele favorece um alto índice pluviométrico. Por exemplo, em Salinas, Marudá e Souri, o índice pluviométrico é acima de 500 milímetros no mês de fevereiro, enquanto que Belém é 412. Para se ter uma ideia da população, da quantidade de chuvas, os primeiros dois dias no mês aqui em Belém só somou 14,8 milímetros, enquanto na região litorânea, alguns locais ultrapassou a 100 milímetros. E o que está se verificando é poucas horas de sol e uma intensa cobertura de nuvens devido à predominância de nuvens estratos e estratos cúmulos com nimbostratos. São nuvens que se posicionam numa espessura no máximo de 5 mil metros em torno e a base dela de 700, 600 metros, o que faz com que tenhamos esse chuvisco fraco e intermitente. Uma das características do inverno amazônico é a queda nas temperaturas. E de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, Belém vem registrando a mínima de 23 graus. Belém está registrando, quando não está tendo nenhum tipo de sol chegando à superfície, não abrindo durante o dia, a cobertura de nuvens intensa, está chegando à máxima 29 graus e as mínimas se mantendo em torno de 23 graus. Grande parte da região litorânea, também as temperaturas mínimas estão em 29, 30 e as mínimas de 23, 24, ou seja, o estado do Pará, de modo geral, teve uma queda na temperatura máxima de até 5 a 6 graus. Agora que as chuvas não têm horário para cair, os paraenses procuram soluções. Eu uso uma sombrinha. Geralmente as mulheres são mais prevenidas que os homens, levam uma sombrinha em suas bolsas, os homens não andam, né? E eu, certamente, como bom paraense, sei o momento, os dias de chuva, os horários que vai chover, eu sempre procuro me esconder. Eu não ando com sombrinha. Onde eu estou com uma sombrinha, um guarda-chuva, eu esqueço mesmo. Até os turistas tomam precauções. Primeira coisa, que onde a gente ficou hospedado, as pessoas dizem logo, leve uma sombrinha. Aí, claro, a primeira coisa que eu fiz foi passar no camelô e comprar uma sombrinha e já deixar ela na bolsa, né? Saí cedo de casa, já peguei dois chuviscos, então a sombrinha já fica de reserva na bolsa. Então, creio que todo mundo deve andar com sombrinha na mão, na tiracolo, na bolsa, em algum canto. É bom que todos continuem prevenidos, porque de acordo com o IMET, a capital paraense ainda terá dias encobertos e de chuvas. Com certeza a região metropolitana de Belém ainda vai permanecer alguns dias mais encoberta, nublada, as próximas 48 horas. Porém, existe
possibilidade de, a partir de sábado, sexta-feira, já termos alguns dias com o sol aparecendo e as chuvas se tornar mais em forma de pancadas. O que a gente está verificando em Belém nesse período chuvoso é diferente, porque está chovendo, mas não está tendo aquelas tempestades severas, e sim aquela chuva fraca e às vezes moderada, o que faz com que não cause essas inundações que ocorrem sempre que há uma chuva de forte intensidade em Belém. O que o paraense está vendo é noite e o dia totalmente encoberto, com chuvisco fraco e baixas temperaturas. E nesse período chuvoso, algumas doenças são mais frequentes na nossa região, como a leptospirose, a dengue e a gripe. Essas doenças são causadas por uma série de fatores que você vai conhecer agora na reportagem de Caroline Guimarães e Márcio Silva. As chuvas começaram e com elas surgem também as doenças próprias desse período e que merecem atenção. Uma delas é a leptospirose, que é uma doença que ocorre especialmente nos períodos após as chuvas e mesmo durante as chuvas. E ela decorre, ela é causada por uma bactéria, a Leptospira, que é veiculada pela urina dos roedores e que é muito comum nas áreas em que o saneamento básico ele não tem a cobertura ideal e que os indivíduos que manipulam o lixo ou que, na tentativa de limpar a caixa de gordura ou de esgoto de suas residências, eles podem se ferir e adquirir a leptospirose nesse momento. Outras doenças também comuns são as causadas por vetores, como a dengue, chikungunya, zika vírus e a malária. Nós temos ouvido isso todos os dias em todos os meios de divulgação de mídia sobre, por exemplo, a dengue, zika vírus e mesmo chikungunya, que são doenças que são transmitidas pelo Aedes aegypti. Para essas doenças, nós ainda não temos uma vacina e a recomendação é que nós nos protegemos a partir do uso de repelentes em uma concentração ideal do princípio ativo e também a partir do uso de mosquiteiros. A gripe também está entre as doenças mais frequentes desse período, devido à grande circulação do vírus e à baixa imunidade das pessoas. Para a gripe, nós temos a vacina. E a vacina no nosso país, ela tem uma faixa etária e grupos específicos para quem, né, para os indivíduos em que ela está recomendada. O ideal é que nós tenhamos uma boa alimentação e evitemos também as grandes aglomerações, que também é uma grande forma de circulação dos vírus respiratórios. Hoje começa a pré-matrícula dos alunos aprovados no vestibular da Universidade do Estado do Pará em 2016. Os alunos precisam ficar atentos ao período de pré-matrícula e da efetivação da vaga. Tamela Almeida tem mais informações. Os aprovados no vestibular da UEPA devem fazer sua pré-matrícula nos dias 2 e 3 de fevereiro. No site da universidade, através do endereço www.uepa.br, é disponibilizada uma ficha para que os calouros possam preencher. Nos dias 4 e 5, 11 e 12, os calouros devem se deslocar ao campus que vão estudar, levando a ficha preenchida e os seguintes documentos: carteira de identidade, CPF, certidão de nascimento ou casamento, certificado de alistamento militar para os candidatos do sexo masculino, uma foto 3x4 recente e colorida, título de eleitor acompanhado do comprovante de votação da última eleição, histórico escolar do ensino médio, certificado de conclusão do ensino médio e comprovante de residência. Caso algum documento não seja entregue até o início do ano letivo de 2016, o candidato perderá a vaga. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. O estado do Pará registrou queda de mais de 5% no setor agropecuário no último ano. Os dados foram divulgados pelo Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos esta semana. O setor de agropecuária também sofreu com a recessão econômica brasileira. De acordo com o DIEESE, o número de empregos formais no setor foi reduzido em 5,4% de janeiro a dezembro do ano passado. A pesquisa, feita com base em dados do Ministério do Trabalho, apontam que a agropecuária fechou o ano com 3.109 postos de trabalho a menos.
Diferente de outros estados da região norte do país, como Amazonas, Tocantins e o Amapá, que apresentaram saldo positivo na geração de empregos formais no setor. Vamos falar agora de saúde. Cuidar da higiene das mãos pode ajudar a prevenir várias doenças. Nossa equipe de reportagem conversou com uma infectologista para mostrar a forma correta de lavar as mãos. Lavar as mãos é um hábito que deve ser constante. Mantê-las limpas podem prevenir vários tipos de doenças, como resfriados, diarreia e conjuntivite. Esse é um ato importante para prevenir as doenças de uma forma geral. Desde doenças respiratórias, a gente conhece o vírus da influenza, é um vírus prevenível pela lavagem das mãos, até hepatites virais, doenças diarreicas e outras doenças que também são preveníveis através de um ato simples que é a lavagem das mãos. A higienização com água e sabão elimina as bactérias e germes adquiridas nas atividades do dia a dia. Os germes, eles acabam ficando albergados nas nossas mãos, né? A gente sabe que muitos elementos que a gente toca, eles acabam ficando contaminados, né? Então, o indivíduo vai ao banheiro, ele sai do banheiro, se ele não higieniza as mãos de uma forma adequada, esses germes ficam e, a partir das mãos, elas saem contaminando outros ambientes, né? Telefones, torneiras, a maçaneta da porta, teclado de computador e outros ambientes. Então, a partir da lavagem das mãos, a gente vai conseguir livrar essa flora, eliminar esses germes e não sair disseminando esses germes por aí. De acordo com a infectologista, o álcool em gel pode substituir uma lavagem com água e sabão. O álcool em gel substitui uma lavagem, é uma solução extremamente efetiva, mata vírus, mata bactérias, esporos de uma forma geral. Ele só não pode ser utilizado quando a gente observa a presença de sujidade visível nas mãos. Então, se você tem pó, se você tem qualquer material nas mãos visível, você não pode utilizar o álcool em gel. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, é possível reduzir em até 40% infecções e doenças com a lavagem correta das mãos. Por isso, a médica ensina a forma correta de higienizar as mãos. O primeiro passo para a gente fazer uma boa higienização das mãos é que a gente retire qualquer adorno que a gente tenha nas nossas mãos. Quero também chamar a atenção de vocês que unhas grandes também albergam bactérias. Então, nós vamos, a partir de agora, abrir a torneira, né, e aplicar o sabão em quantidade suficiente para que a gente possa iniciar a higienização das mãos. Primeiro passo é a palma das mãos. No segundo passo, a gente vai passar para o dorso das mãos. Passando agora para o terceiro passo, a gente vai dar uma atenção especial para as unhas, unhas e ponta dos dedos. A partir daí, eu vou dar importância também para essas regiões que ficam entre os dedos. Próximo passo, a gente vai higienizar os polegares com esse movimento aqui. E por último, nós vamos higienizar os punhos. A partir daí, eu posso retirar todo o sabão. Por último, nós vamos secar as mãos, tomando cuidado de não utilizar as mãos limpas para fechar a torneira. Sempre pegar uma folha de papel para secar, para fechar a torneira. Agora sim. Nossas mãos estão higienizadas. Então, a melhor forma de se prevenir é que todos criem o hábito da higienização. Eu costumo dizer, eu frequento banheiros públicos, você também frequenta? Quantas vezes a gente já não observou no banheiro que a pessoa sai, dá só aquela lavadinha de mão, que eu finjo que lavo, né? Você finge que lava, então não é assim. Então, queria fazer um chamamento para que a gente se sensibilize de que essa é uma medida muito importante. Na época da influenza, isso foi uma atitude que a gente sentiu que todo mundo lavou as mãos, mas isso não passa por modismo, essa é uma ação que tem que ser do dia a dia mesmo. Vamos chamar todo mundo em casa, saber se todo mundo lava as mãos e mostrar a importância desse ato que previne realmente doenças, e a gente sabe que na prática nem todo mundo faz. A Secretaria de Repressão ao Crime Organizado da Polícia Civil do Pará realizou na manhã de hoje uma operação em Belém e Abaetetuba, no Nordeste paraense. Cerca de 50 policiais estão envolvidos na operação, que deve cumprir
8 mandados de condução coercitiva e outros 14 mandados de busca e apreensão de pessoas suspeitas de envolvimento em fraudes envolvendo desvio de recursos públicos nos municípios. De acordo com a assessoria da polícia, a ação faz parte da Operação Forte de Miriti, com o objetivo de investigar supostas práticas de desvios relacionados ao repasse de valores da Previdência Social descontados na folha salarial de servidores públicos da Prefeitura de Abaetetuba. E você acompanha ainda nesta edição a segurança nas estradas durante o período de carnaval, as regras no novo acordo ortográfico da língua portuguesa. Voltamos com o Nazaré Notícias e agora falando de direitos. No nosso quadro de hoje, nós vamos falar sobre empréstimos consignados e juros bancários. É comum, são frequentes, aqueles anúncios que oferecem empréstimos consignados principalmente para pensionistas e aposentados. Mas é preciso ficar atento às regras dos contratos antes de fechar um negócio como esse. Não é isso, doutor Paulo? O que é principal para que as pessoas prestem atenção nos contratos de empréstimos antes de fechar esse tipo de negócio? As pessoas têm que ter, o consumidor tem que ter muito cuidado em situações de empréstimos. Os bancos vivem de emprestar dinheiro. Então, eles se remuneram e eles têm os maiores lucros líquidos do Brasil. As informações estão aí prestadas. Dois bancos brasileiros tiveram os maiores lucros líquidos de sua história. É a partir do nosso dinheiro. Então, ele empresta dinheiro para a gente e se remunera com a inflação do mês mais o juro que ele cobrou da gente. Além da correção monetária, tem os juros. E é disso que ele se remunera. Ou seja, sempre que fizermos empréstimo, vamos ter que pagar bem mais do que aquilo que emprestamos. Isto é uma regra básica. Isso significa dizer que dinheiro dos outros é caro. Dinheiro dos outros custa muito caro. Assim, se eu tenho um sonho que eu posso adiar, eu devo primeiro juntar o dinheiro para realizar esse sonho. Porque se eu pedir emprestado dinheiro para realizar esse sonho, depois eu vou pagar muito mais. Talvez dois sonhos ou mais, dependendo da fonte. Assim, o empréstimo, quando o banco calcula a prestação e a mensalidade e o juro que ele vai cobrar, etc., ele tem uma série de fatores que ele considera. Um desses fatores é o risco do empréstimo. O que é o risco do empréstimo? Será que essa pessoa vai ter condições de pagar esse empréstimo até o seu final? E aí entra o crédito consignado com um risco baixo. Por quê? Porque o crédito consignado é para servidores públicos que possuem uma estabilidade maior do que os empregados da empresa privada e, portanto, pressupõe-se que ele vai ter uma longevidade maior no trabalho, ou então os aposentados, que não há risco de demissão, porque a possibilidade de alguém ser desaposentado é raríssima, salvo aí um caso de fraude ou coisa parecida, que é muito raro, é pontual. O risco, no caso dos aposentados, seria a morte, mas aí se faz uma avaliação a partir da idade e das condições de saúde. Ou seja, o crédito consignado, ele tem condições de oferecer juros mais baixos, porque os fatores de risco são menores para o banco de reaver o seu capital devidamente corrigido e com o juro que ele entende interessante. Mas, para tanto, o Banco Central, que é quem autoriza o funcionamento dos bancos, ele autoriza também determinada margem de juro que cada banco pode cobrar. E eu tenho visto, infelizmente, em Belém, situações onde o banco estava autorizado a cobrar até um percentual e cobrou praticamente o dobro do percentual mensal. Era assim, o banco estava autorizado a cobrar até 2,5% ao mês e fez um empréstimo consignado para o servidor público, no caso foi servidor e não aposentado, a 4% ao mês, bem acima da faixa de autorização do Banco Central. Por quê? Porque aquele servidor público, ele se endividou. Ele tomou um primeiro empréstimo, não conseguiu pagar, tirou um segundo empréstimo para pagar o primeiro. Isso é um pecado. Ninguém deve fazer isso. Por quê? Se eu não conseguir pagar o primeiro, que tem uma quantidade X de juro, eu não vou conseguir certamente pagar o segundo, que tem uma quantidade de juro muito maior. Eu vou pagar aí juros sobre juros. Então isso é um pecado. Negocie o primeiro empréstimo, tente alguma forma de pagamento, mas jamais tomar outro empréstimo com mais juros para pagar aquele empréstimo que já está sobrecarregado de juros. Então, infelizmente, essa pessoa fez isso, tomou um terceiro empréstimo e aí passou uma rotina. Toda vez que abria uma possibilidade na sua margem consignável,
ele ia no banco e tomava o empréstimo. O último estava nessa faixa de 4% ao mês, o que é muito pesado para quem tem riscos baixos para contabilizar. Logo, isto é passível de questionamento judicial. Nesse caso aí, o questionamento judicial está sendo feito. E aí a justiça vai se posicionar acerca da abusividade ou não. Na verdade, o empréstimo consignado, e o banco tem interesse de emprestar porque é aí que ele vive, é disso que ele vive, como eu falei, as pessoas oferecem o empréstimo consignado vendendo primeiro o sonho. Primeiro elas te perguntam, o que você faria com 10 mil reais? Para que você primeiro sonhe com esses 10 mil reais, sem saber quanto vai te custar esses 10 mil reais. Muito cuidado, isto é uma cilada, isto é uma arapuca. Empréstimo é o último caso. Como eu falei, o dinheiro dos outros é extremamente caro e certamente nós vamos levar anos pagando aquilo que às vezes se desfaz em alguns dias, em algumas horas, que é muito efêmero e que não justifica esse sacrifício todo. Agora, Paulo, existe uma margem ou um percentual estabelecido dentro do salário, por exemplo, de um aposentado ou pensionista que deve ser disponibilizado para o pagamento de um empréstimo? Ou seja, o pensionista aposentado pode dispor de todo o seu salário, por exemplo, no mês para o pagamento de um empréstimo? E quem está emprestando, no caso, deve alertar o pensionista ou aposentado sobre isso? Na verdade, o nosso salário, quem vive de salário, a maior parte da população, utiliza esse salário para viver. Chama-se prestação de caráter alimentar. Por isso que a Justiça do Trabalho tem prioridade sobre outros débitos, porque o caráter é alimentar. É alimentar não só para fome, mas é a saúde, é a moradia, são coisas que necessárias, são insumos necessários para que se mantenha a dignidade da vida humana. Então, este salário ele é sagrado, mas e se a gente precisar penhorar uma parte desse salário para pagar um débito, por exemplo? E se a gente precisar dispor de uma margem desse salário para garantir um empréstimo? Ao que se chama de margem consignável. E esta margem consignável, ela foi fixada pela jurisprudência em 30%. Subentende-se que quem, por exemplo, quem ganha o salário mínimo, quem ganha o salário mínimo, ganha o mínimo para que se possa viver, teoricamente. Mas do mínimo, eu posso tirar alguma coisa? Ora, vamos dizer que eu vou tirar um empréstimo para contrair um empréstimo para adquirir a casa própria. Eu estou contemplando uma dessas necessidades da minha vida. Então, a margem consignável de 30% subentende as decisões dos tribunais. Isso não está escrito em lei nenhuma, mas isso são decisões reiteradas dos tribunais. Subentende-se que até 30% a pessoa não chega a perder a sua dignidade, se ficar comprometido até 30%. E aí pode ser com pensão alimentícia, pode ser com empréstimo, com garantia, com aluguel, com tudo que entrar sob consignação. Um empréstimo consignado entra sob consignação. O que é isso? Eu não vejo nem a cor desse dinheiro, ele já sai no meu contra-cheque descontado. Então quem paga é a minha empresa. Qual é o risco de eu receber esse dinheiro e não ir ao banco pagar? Zero, nenhuma. Então, até 30% é tolerável. Aí, as pessoas se comprometem nessa faixa toda de 30%. Quando começam a pagar, começa a abrir um pouco a margem, porque eu vou começando a quitar os débitos. Quando eu tenho mais 5%, eu vou lá e tiro um novo empréstimo nessa margem de 5%. Isto é uma arapuca, isto é uma bola de neve, só tende a crescer e o consumidor ele tem que ser inteligente. Não basta a lei proteger os seus direitos. O consumidor também tem que fazer a sua parte e tem que se colocar a salvo das armadilhas do mercado. Agora, é possível questionar isso antes de fazer o empréstimo, doutor Paulo? Porque a pessoa faz o empréstimo, né, e depois se vê numa situação como essa e busca, como o senhor disse, o apoio da justiça e tudo para questionar. Mas se a pessoa é cliente de um banco e precisa do empréstimo e o banco oferece essas condições, a pessoa pode questionar antes de assinar o contrato? Em algumas situações, tranquilamente. Pode questionar-se, inclusive, depois de assinar o contrato. Nessa situação que eu dei a título de exemplo, se o banco é autorizado a fazer empréstimo consignado até 2,5% e está fazendo a 4%, ele está infringindo as regras que são impostas por ele mesmo para o governo. Isso plenamente questionável em juízo, porque passa a ter indícios de abusividade claros. O empréstimo pode ter outras características, os financiamentos de veículo, por exemplo,
onde a jurisprudência proíbe a aplicação da tabela Price, juro sobre juro, e as financeiras insistem na aplicação da tabela Price, isto tudo pode ser questionável em juízo. Ou seja, em juízo, eu não vou ingressar em juízo para dizer eu não vou mais pagar. Eu vou ingressar em juízo para dizer o que eu estou pagando é injusto. E o cálculo do que é justo é esse, e eu solicito ao juízo que me autorize a pagar tão somente o que é justo. Se o juiz liminarmente deferir, aquela quantia passa a ser depositada em juízo e o próprio juízo da quitação daquela prestação. Ou seja, o banco, o credor, a financeira, o cartão de crédito não podem executar porque aquela mensalidade está devidamente quitada. Mas isto é uma construção jurídica que tem que ser analisada caso a caso. Porque assim como em alguns casos há uma abusividade, em outros tantos não há uma abusividade. Então, cada caso, nós estamos dizendo aqui também que os bancos são fora da lei. Não, não são. Eles são empresários que pretendem o seu lucro, e lucro é legítimo na forma da nossa Constituição. Só que o consumidor, que é o vulnerável, que é a parte que precisa, que é a parte que tem um desequilíbrio em casa, que é a parte que de repente teve uma doença, que de repente teve uma necessidade qualquer e que não tem outra alternativa, então esse aí, ele merece uma proteção especial da lei, e aí o caso deve ser analisado cada um de per si. Tá certo, muito obrigado, Paulo Barradas, pela sua presença aqui. A gente lembra você de casa que o advogado Paulo Barradas está conosco todas as quartas-feiras, tirando as dúvidas sobre os seus direitos. Nós vamos agora acompanhar a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Salinópolis, Nordeste paraense, o tempo deve ficar fechado durante o dia, com possibilidade de chuva. A temperatura mínima chega a 25 graus e a máxima a 27. No município de Coroatá, a previsão é de tempo encoberto com pancadas de chuva. A temperatura mínima deve chegar aos 25 graus e a máxima a 32. Em Santana, no estado do Amapá, a previsão é de tempo nublado com possibilidade de chuva. A temperatura mínima chega aos 25 graus e a máxima aos 27. O carnaval se aproxima e muita gente aproveita o feriado para viajar. Nesse momento é importante tomar alguns cuidados e ser prudente na estrada. A Polícia Rodoviária Federal orienta algumas ações. Nos balanços da PRF, sempre são apontados como causas de acidentes o desrespeito ao limite de velocidade, ultrapassagens indevidas, dirigir pelo acostamento e a combinação de álcool e direção. Essas ações colocam em risco a vida de todos os envolvidos no trânsito. Preocupação principal com relação ao combate ao consumo de bebida alcoólica e também com algumas ações de imprudência de condutores, que estão relacionadas ao excesso de velocidade, ultrapassagem em locais proibidos ou forçar a ultrapassagem, o trânsito e ultrapassagem pelo acostamento, e também preocupação com os motociclistas com relação ao trânsito nas rodovias com excesso de velocidade e muitas vezes o trânsito pelo corredor, que se chama entre dois veículos longos, pode causar acidentes graves e com morte. No balanço da operação de ano novo da PRF, foram contabilizadas 5 mortes, todas elas envolvendo motocicletas. Constatamos que 5 óbitos que ocorreram em acidentes de trânsito foram em acidentes envolvendo motocicletas, ou seja, eram condutores e passageiros motocicletas que morreram devido a todas as situações de imprudência também. Para os motociclistas, a orientação é redobrar a atenção e usar os equipamentos de segurança adequados. Os motociclistas, o trânsito na rodovia é um pouco diferente da cidade. Então, a preocupação com ter uso do capacete, que é obrigatório em qualquer lugar, e também a vestimenta adequada, tá? Com calçado, calça comprida, uma jaqueta, que no caso de uma queda do veículo, pode proteger mais do que ele estar sem com uma roupa menos adequada. Quem for pegar a estrada deve fazer a revisão do veículo e andar com a documentação necessária. Nós recomendamos também que antes mesmo de iniciar a viagem, seja feita uma avaliação, o veículo seja levado para uma checagem geral com relação a equipamentos obrigatórios, freios, os pneus estão em bom estado de conservação, a questão do sistema de iluminação, para que possa ter uma viagem tranquila. E também com relação à documentação obrigatória, habilitação e licenciamento estando em dia, tudo certinho para evitar transtorno durante o deslocamento para a viagem. Também é importante usar o cinto de segurança e cuidar das crianças que estarão nos veículos.
Exato. É obrigatório que todos, e até para a segurança, que todos estejam usando o cinto de segurança. E no caso das crianças menores de 8 anos, elas devem estar acomodadas no assento de retenção ali adequado para cada faixa etária. Os bebês têm o bebê conforto, que é um tipo de assento adequado, já acima de 4 anos até 7 anos tem que ter lá a cadeirinha, e depois o assento de elevação para garantir o transporte adequado. E mesmo que a criança esteja incomodada, mas é bom sempre estar ali, mantê-la naquele com assento, no cinto de segurança, para qualquer eventualidade, uma freada brusca, uma colisão, eles vão estar protegidos. A Universidade Federal do Oeste do Pará abriu inscrições para o processo seletivo regular 2016 até o dia 28 de fevereiro pela internet na página www.ufopa.edu.br/PSR2016. A instituição oferece 153 vagas distribuídas em 31 cursos de graduação ofertados no campus de Santarém. Para concorrer, é preciso ter feito o Enem 2015. A divulgação do resultado será no dia 10 de março. A habilitação dos candidatos aprovados na primeira chamada será realizada no período de 14 a 18 de março, em Santarém. Com o projeto Mitos e Verdades sobre Animais da Amazônia, o Museu Geld realiza encontros para acabar com o medo que a população tem de alguns animais. Tamela Almeida tem mais informações. O projeto do Museu Emílio Geld visa levar à população conhecimento e convivência com alguns animais amazônicos, como cobras, sapos, aranhas e corujas. Serão escolhidas aproximadamente 30 pessoas com faixas etárias diferentes para vivenciar um pouco do mundo desses animais. Serão dois encontros por mês que acontecem a partir de março. Os interessados devem procurar o Museu Emílio Geld até o dia 19 de fevereiro e preencher um formulário de participação. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. Foi divulgada ontem a lista com os nomes dos estudantes pré-selecionados para o Fundo de Financiamento Estudantil. A conclusão da inscrição deve ser feita até o dia 6 de fevereiro. As inscrições para o programa Permanência já estão abertas. E para falar um pouco mais sobre ela, está aqui ao meu lado José Maia Bezerra Neto, que é diretor de Assistência e Integração Estudantil da UFPA. Obrigado, diretor, por começar conosco. Para a gente começar, eu queria que você me explicasse o que é esse programa Permanência. O programa Permanência, ele existe desde 2009, portanto há 8 anos que ele vem sendo executado. E a cada ano tem um edital para renovação dos auxílios e para alunos novos também que queiram receber o auxílio. Este ano nós estamos com o edital já lançado, com as inscrições abertas até dia 26 de fevereiro. Para que os alunos que já têm o auxílio possam renovar e para que os alunos que ainda não têm o auxílio possam se inscrever. Então, o objetivo dele é justamente esse, não deixar que o aluno desista do curso, da sua vaga. Exatamente. O auxílio permanência, ele compreende, o programa permanência, desculpe, compreende diversos auxílios. Desde o auxílio que nós chamamos de didático-pedagógico, que é um auxílio mensal durante 12 meses no valor de R$ 350, para custear despesas com alimentação, transporte, material pedagógico. O auxílio permanência moradia, que é um valor mensal durante 12 meses de R$ 400, para custear as despesas com aluguel, com pagamento de moradia. São, por exemplo, os dois mais importantes auxílios dentro do programa permanência, cujas inscrições agora estão abertas para os alunos. Agora são mais de 1.900 bolsas, né? Tem um critério de seleção para que o aluno possa conseguir esse benefício? Sim. No caso do aluno novo, é básico que o aluno esteja na faixa da vulnerabilidade social, ou seja, que a renda familiar não ultrapasse 3 salários mínimos, né? Somando toda a renda da família, não ultrapasse 3 salários mínimos. Essa é a primeira condição para que ele possa se inscrever no programa. Também ele deve estar matriculado na universidade, frequentando o curso e deve, portanto, ser aluno de graduação presencial, de primeira graduação. Essas são as condições básicas para o aluno se inscrever. Deve fazer a inscrição no campus de Belém, somente online,
através do SIGAEST, na página da PROEX, e nos demais campi da UFPA, poderá fazer a inscrição online ou presencial, indo até a divisão de extensão entregar sua documentação. Mas eles devem fazer a inscrição para o processo. Então, obrigada, diretor, pelas suas informações. Lembrando que o período de inscrições para o programa Permanência segue até o dia 26 de fevereiro. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. No ano passado, cerca de 35% das ligações registradas no Centro Integrado de Operações foram trotes. Mesmo com uma redução de 7% em relação a 2014, o número ainda é preocupante. O CIOP funciona 24 horas estabelecendo a comunicação entre a sociedade e os órgãos de segurança pública através do número 190. Nesta sala estão representantes das polícias militar e civil, do Corpo de Bombeiros, do DETRAN, da SUSIP e do Centro de Perícias Renato Chaves. Essa comunicação se dá diante das ocorrências de urgência e emergência na área de segurança pública na região metropolitana de Belém. A ideia do idealizador, inclusive, nós somos precursores no Centro Integrado de Operações no Brasil, foi exatamente integrar os órgãos que operam na área de segurança pública, num único local. O CIOP é um grande centro de acionamento, é um centro que faz a comunicação, a mediação entre a sociedade, o usuário do sistema e as instituições que compõem o sistema. Em 2015, foram recebidas 3.427.134 ligações, que geraram 286.972 ocorrências. Pegando como base 2015 e com os dados já consolidados, nós verificamos em quantidade, esse foi o método utilizado, que as cinco principais ocorrências, que eu chamo de ranking, foram nessa ordem, né? Perturbação do sossego alheio e poluição sonora, que tem uma natureza muito semelhante, o barulho, seguido de ameaça, roubo e atitude suspeita. 85% das ligações recebidas são para o atendimento da Polícia Militar. Veja, foram 3,5 milhões de chamadas. E 85% delas a Polícia Militar, que atua, né, tem uma maior capilaridade na região metropolitana e atua diuturnamente nas ruas, assim como as demais. Mas as principais ocorrências são de natureza policial militar. Os registros servem ao monitoramento das áreas com maior ocorrência a fim de garantir melhor segurança à população. Para o monitoramento, o CIOP conta hoje com quase 200 câmeras de segurança na região metropolitana de Belém. A partir da chamada do 90, do tridígito, ocorre o atendimento com o registro e a classificação da ocorrência. O despachante, em seguida, vai avaliar aquela ocorrência e acionar oportunamente a guarnição de um desses seis órgãos que integram o sistema e, como suporte a toda essa operação, as câmeras de vídeo monitoramento podem, de forma integrada, corroborar, dando suporte ao acionamento oportuno daquela guarnição. Então, basicamente, a gente funciona com esse tripé aqui no nosso órgão de acionamento. No total de chamadas recebidas, quase 1 milhão e 200 mil foram falsas. Os famosos trotes representam 35% das ligações e prejudicam bastante o serviço de segurança pública. Em 2015, 35% das chamadas foram chamadas falsas, o que se fala vulgarmente trote. Já foi maior. Em 2014, chegamos a 42%. Veja, baixamos para 35%. Mesmo assim, são mais de 1 milhão de chamadas falsas. Então, o pedido que fica é a consciência, né, a educação, para que todos sejam beneficiados por esse importante serviço que a Secretaria de Segurança presta à sociedade paraense. Desde o início do ano, o uso do novo acordo ortográfico instituído em 2009 passou a ser obrigatório em todos os países de língua portuguesa. É importante ficar atento para as novas regras. Em uso desde 2009, o novo acordo ortográfico passa a ser exigido em 2016. Essa mudança veio padronizar as regras ortográficas por meio de um acordo assinado em 1990 com outros estados-membros da Comunidade de Países de Língua Portuguesa. O acordo ortográfico, né, ele foi feito para facilitar
principalmente a transmissão de conhecimentos, né, a publicação de livros, principalmente circulação de livros, revistas, material impresso e da mídia, mas principalmente impresso entre os países que falam a língua portuguesa, né, como Brasil, Portugal, Moçambique, Angola. Né, e com isso... Pode, o mesmo autor, por exemplo, que publique aqui no Brasil, nós temos vários autores lidos no exterior, eles tenham essa facilidade na divulgação do seu trabalho, já que há uma unificação na maneira de se escrever, na ortografia, né, das palavras em língua portuguesa. Então é principalmente para isso. Não só esse acordo, como os anteriores. De acordo com o Ministério da Educação, o acordo alterou 0,8% de vocábulos da língua portuguesa no Brasil e 1,3% em Portugal. Para os brasileiros, algumas mudanças aconteceram no hífen e trema. Alguns acentos foram eliminados, né, para o trema também foi eliminado em algumas palavras, apesar de que algumas pessoas acham que o trema ajudava a pronunciar. Quando você olhava o trema ali, você pronunciava melhor as palavras, né? Mas para outros facilitou nesse sentido. A questão do hífen também, mas o hífen tem um porém, que ainda causa assim, um pouco de confusão no usuário da língua portuguesa, né? Em alunos, em profissionais, nas pessoas em geral, quando vão escrever, né, a questão da escrita, porque essa questão de acento é algo puramente, o hífen também é algo puramente da grafia. Outras mudanças simples também ocorreram. A questão de palavras como ideia, europeia, que não tem mais o acento, quando tem esse ditongo aberto, sendo numa paroxítona, mas tem que observar que herói continua com acento. O que a gente observa até quando corrige provas aqui da própria universidade, processo seletivo, é que os alunos praticamente aboliram o acento de vez, e não é bem assim. Palavras proparoxítonas levam acento, como a palavra linguística. Saiu o trema do U de linguística, mas o acento continua. Palavras como família, você encontra sem acento. A própria internet, às vezes, as redes sociais ajudam nisso, a não colocar o acento, mas tem um acento família. Os brasileiros tiveram 6 anos para se adaptar às regras do novo acordo ortográfico. E desde o dia 1 de janeiro de 2016, essas regras passam a ser exigidas em qualquer âmbito onde a língua portuguesa esteja presente. Onde é necessário a língua, no sentido da gramática normativa, principalmente. Ou seja, Enem... concursos públicos, na documentação oficial, quando trabalhamos com documentos oficiais, né, em artigos, em publicações científicas, na questão da publicação de livros também, para você divulgar o seu trabalho em outros países que falam a língua portuguesa. Quer dizer, isso vai ser obrigatório quando há a exigência da gramática normativa ser observada na hora da escrita. Para ajudar no rápido entendimento e também consultar a grafia de algumas palavras, as pessoas podem acessar o vocabulário ortográfico da língua portuguesa disponível no site da Academia Brasileira de Letras, através do site www.academia.org.br. Outra dica importante é não deixar de lado os auxílios tradicionais. Então, há necessidade da consulta, sim, no dicionário e prestar atenção que o acento gráfico, ele não acabou. Ele foi abolido em alguns casos, como eu falei, do voo, quando tem a vogal geminada, a vogal repetida como voo, enjoo, agora não tem mais aquele circunflexo, e como leem também, né, eles leem, esse leem não tem mais o acento circunflexo, o próprio para, do verbo parar, não ter mais o acento para diferenciar da preposição para, que às vezes eu acho que isso causa confusão na própria leitura, os dois sem acento agora, antes pelo menos a gente fazia a diferença do verbo parar, para a preposição para, agora não tem mais o acento. Mas em compensação, o pode, o pôde, continua com acento diferencial. Então tem casos realmente que pode causar dificuldade, mas o acordo ele vem mais para unificar, mas sempre tem que se prestar atenção nas regras da gramática normativa, quando é exigida essa regra, né, para escrita, e também usar o dicionário, sim, professores de português, jornalistas, todos que precisam usar da língua para sua profissão, para escrever. Então, a melhor coisa é consultar, em caso de dúvidas, o dicionário ou um guia prático sobre o acordo. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagem, você pode enviar mensagens pelo WhatsApp. O número é o 98802-3444.
Se você quiser rever os nossos vídeos, você pode acessar o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. A gente se encontra amanhã na próxima edição. Até lá!